você chora de tristezas. Os amigos se foram e te deixaram só. Aleluias, glória a Deus, amados, queridos do Senhor, a paz do Senhor Jesus. Bom dia. Bom dia, pastora Jossanete. Bom dia, pastor. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, família Pão da Vida. Um dia, assim, abençoado. Final de semana, né, pastor? Sabadão. Sábado abençoado, dia 6 de novembro de 2021. Sim, terminando, tá indo, né? Mas um dia abençoado na presença desse Deus maravilhoso. Amados, queridos, nós vamos falar hoje de algo que Deus não se agrada. O que é isso, pastor? Deus não se agrada de você ficar preso ao passado. Não. Deus não se agrada de você viver de lembranças amargas. Também não. Porque aqueles que confessam o nome de Jesus como Senhor e Salvador da sua vida estão para viver o novo de Deus em suas vidas. Passado é tudo que anteriormente aconteceu em nossas vidas. O passado pode nos trazer boas ou más lembranças. Podemos olhar para o passado e vermos quantas coisas Deus já fez e assim seguirmos em frente. Porque Cristo tem nos ensinado a olharmos para a frente, para o futuro. Se não temos boas lembranças, o passado pode nos machucar. Por isso devemos voltar os nossos olhos para Cristo, que nos alivia de toda dor. Quando aceitamos a Cristo, o passado já passou. Somos nova criatura e temos a possibilidade em Cristo de escrevermos uma nova história. Deus, ele começa a escrever uma nova história a partir do momento que nós estejamos à disposição de fazer aquilo que agrada o coração dele. Veja só o que está escrito em 2 Coríntios capítulo 5, versículo 17. Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. As coisas antigas já passaram. Eis que surgirão coisas novas. Aleluia. Deus está dizendo que novas coisas surgiram e nós precisamos viver para Deus isso. Veja o que diz Isaías 43:18. Esqueça o que se foi, não viva no passado. Viver no passado é viver de recordações. E a maioria das coisas que nos faz lembrar o passado são momentos de tristeza, de dor. Jesus chegou a dizer que quem está apto a servir a Deus não pode voltar atrás. Lucas 9:62. Jesus respondeu: ninguém que põe a mão no arado e olha para trás é apto para o reino de Deus. Ele está dizendo que aquele que começa a trabalhar para o reino de Deus não pode se prender às coisas do passado. Eita Deus! Mas muitas pessoas preferem viver no passado, sofrendo. E nós temos que entender que às vezes as lembranças do passado nos tornam pessoas amargas, tristes, deprimidas. Não podemos lembrar do passado a não ser das boas coisas que Deus fez conosco. Salmo 119, versículo 52. Lembro-me, Senhor, das tuas ordenanças do passado e nela acho consolo. Pronto, quando você se lembra do passado... Por exemplo, nós não devemos esquecer de onde Deus nos tirou. O chamado de Deus em nossas vidas. Quando Ele começou a operar maravilhas para fazer coisas extraordinárias na minha e na sua vida. Isso nós não podemos esquecer. Por quê? Porque foi Ele que fez coisas grandes. Ele é que nos restaurou. Ele é que nos tirou do lamaçal do pecado. Isso a gente não pode esquecer. Jeremias capítulo 7, versículo 24. Mas eles não me ouviram, nem deram atenção. Antes, seguiram o raciocínio rebelde dos seus corações maus, andaram para trás e não para a frente. Deus estava falando da nação de Israel, que não prestou atenção na direção de Deus. No lugar de seguir em frente, como Deus estava mandando, andaram para trás. E foram o quê? Castigados, não herdaram a terra prometida. Aqui em Isaías 65:17, veja o que Deus diz. Pois vejam, criarei novos céus e nova terra, e as coisas passadas não serão lembradas, jamais virão à mente. Está vendo aí?
Deus está dizendo que arranca de nós essas lembranças tristes para que a gente não se lembre mais delas. O nosso Pai, o nosso Deus, não nos quer vivendo de passados, né? Precisamos ter Deus no nosso coração, porque Deus vai nos restaurar, Deus vai nos mostrar o caminho que nós devemos seguir. Olha o que diz aqui Isaías 61:4. Eles reconstruirão as velhas ruínas e restaurarão os antigos escombros. Renovarão as cidades arruinadas que têm sido devastadas de geração em geração. Deus está falando aqui que eu muitas vezes, e você também, sem querer, a gente começa a reerguer velhas ruínas dentro do nosso coração. O que é isso, pastor? É quando eu começo a pensar nas coisas que se passou, né? E a gente começa a reviver aquilo, e aquele passado nos traz momentos amargos para nossas vidas. Quantas pessoas não tem aí que vive no passado? Lembra do passado o tempo todo. E o pior, voltamos ao passado mais para lembrar daquilo que nos feriu do que daquilo que nos deixou felizes. As lembranças amargas do passado, elas são mais fortes, mais presentes em nossas vidas. E isso é um erro muito grande, porque isso vai atrapalhar o nosso futuro com Deus. Aquilo que Deus tem para mim e para você, será impedida a felicidade de um futuro de paz, de saúde, porque nós estamos navegando em águas passadas. Aleluia. Tem gente que passa o dia todo em triste, só lembrando de palavras que ouviu, de comentários, sabe, coleciona tudo. Vive com as mãos cheias de tantos problemas, de tantas lutas. E o que é que vai acontecer com isso? Quem vive com as mãos cheias está com as mãos ocupadas e não pode tomar posse daquilo que Deus tem para te dar. Se alguém vier lhe entregar um presente e você estiver com as mãos cheias, ou você se desfaz daquilo que está enchendo suas mãos, ou você não recebe. Não podemos colecionar fracassos. Temos que colecionar êxito, sucessos em nossas vidas, quando Deus se fez presente e nos deu a alegria de viver. É isso que nós temos que colecionar. Aleluia. Aquilo que nos traz mais alegria na alma. Nós vamos agora fazer uma oração. E nessa oração nós vamos pedir a Deus coração sábio. Como diz o Salmo 90, que Deus nos dê coração sábio para aprendermos a contar os nossos dias. Contar os nossos dias pelas maravilhas que Deus fez em nossas vidas. Não podemos contar os nossos dias pelas coisas ruins, senão não vamos ser felizes nunca. Nós precisamos lembrar das benevolências, da misericórdia, do amor de Deus por cada um de nós. Quantas vezes Deus estendeu a mão e nos socorreu? Pense só um pouquinho. Quantas vezes a mão do Senhor foi presente na sua vida, na minha vida, para nos dar alegria de viver? É verdade? Então vamos agora fazer uma oração e agradecer a Deus por tudo que Ele tem realizado. Aleluia. Sabe por quê? Porque Ele é que sabe todas as coisas. O nosso Deus é que tem o controle absoluto de todas as coisas. Ore comigo, Igreja de Jesus. Diga para Deus: Pai, nós estamos aqui, Deus, na Tua presença, Pai. Sabemos, Pai, que muitas vezes lembramos e fazemos coisas que não agradam o Seu coração. Mas hoje nós queremos pedir o Teu perdão, o Teu olhar misericordioso. Porque existem coisas, Pai, que está escondido dentro de nós que nós não conseguimos tirar. É, Paizinho, tem muitas lembranças, traumas, que nos levam às vezes à angústia, ao dissabor. Nós queremos nos livrar, mas não conseguimos, Deus. Por isso precisamos tanto do Senhor. Livra Teu povo, Deus, das péssimas lembranças e nos faz lembrar do dia que o Senhor nos alcançou e trouxe paz, saúde e felicidade às nossas vidas.
Sim, Deus querido, nos faz lembrar das boas coisas. É, paizinho. Arranca, Deus, de todo o coração, toda mágoa, toda angústia, sim, toda dor. E nos transforma em colecionadores de vitória. Nos transforma, Deus, em pessoas que têm a direção do Teu Santo Espírito para buscar, sim, a felicidade que só o Senhor tem para dar. Só o Senhor. Entra no coração de cada um de nós, Deus, trazendo o Teu Pai. Santo Espírito para renovar as esperanças. Para nos mostrar que nos momentos mais difíceis da vida foi a Tua mão que estava estendida para nos sustentar. Sim, meu Pai. Ó Deus, abençoa todos os irmãos que estão aqui, Senhor, conosco. Pai querido, Deus amado, nós queremos pedir o milagre da multiplicação na vida dos dizimistas, Pai. Dos ofertantes da Tua obra. Sim, meu Pai. Na vida daqueles, Pai, que fazem votos e propósitos com a casa do Pai. Na vida dos que oram, amam a Tua obra e pedem, Deus, para ajudar a Tua obra. Realiza, Pai querido, o milagre da multiplicação na vida de, sim, cada um. Senhor. Realiza o Teu querer. Derrama saúde, Deus. Atende aqueles que têm votos e propósitos com a casa do Pai. Atende os que oram, os que se humilham perante o Senhor. Pai, eu te peço no nome de Jesus Cristo, que haja bênção na vida do Teu povo. Hoje e sempre. Amém, meu Deus. Muito obrigado, Senhor, por tudo. Louvado seja, Senhor, Teu santo, sagrado e poderosíssimo nome. Amém. Amados queridos, até daqui a pouco no culto do lar. Fiquem na paz, viu? Bom dia. Deus abençoe a vida de vocês. Bom dia. Bom dia. Beijo no coração. Fica. Compartilha pelo menos com 10 pessoas. Manda para pelo menos 10 pessoas esta oração da manhã, que vai fazer muito bem ao caminhar coração de frente, quem você ama. Se olhar para trás. É. Fica na paz. Até daqui a pouco. É tempo de